Olha, gente, o roubo de um carro em Fortaleza terminou em Pacatuba, aqui na região metropolitana, com direito à perseguição policial, tiroteio e fuga dos criminosos. O desfecho dessa história, você vai saber com o Ricardo Lima aqui, ó, na tela. Uma enorme concentração de viaturas da Polícia Militar, especialmente equipes do 14º e do 16º Batalhão de Polícia Militar, que de forma integrada foram mobilizados aqui para o 4º Anel Viário, depois que um veículo que foi tomado de assalto, os criminosos trocaram tiros contra uma das composições que estava mais próximo do local onde esses criminosos estavam. Houve uma perseguição, troca de tiros que terminou aqui no local. Eles abandonaram o veículo e correram para o matagal. Os policiais militares, tanto das viaturas como os motopatrulheiros que estão ali à nossa frente, realizaram as buscas aqui pela região. Várias composições da Polícia Militar sendo mobilizadas para essa ocorrência, porque trocaram tiro com a polícia e a polícia não aceita isso. A equipe vem em apoio, os policiais militares de pelo menos 2 batalhões estão mobilizados com o objetivo de encontrar os suspeitos que estavam dentro desse veículo, que muito provavelmente é um carro roubado. Gol branco, era ocupado pelos criminosos. Segundo a informação que chegou de maneira preliminar, é de que esse carro havia sido tomado de assalto. A Polícia Militar foi mobilizada para a ocorrência e agora a gente vê algumas viaturas deixando o local, muito provavelmente com informações. Aquela que vai saindo ali tem a inscrição 24-282, ou seja, uma viatura do 24º Batalhão. Aqui é do 14, que atua, 14º, que atua no município de Maracanaú. O 16º trabalha na região do Janguru Sul, esse outro lado de Fortaleza, e as viaturas vieram no apoio a essa ocorrência aqui, onde os policiais estavam enfrentando criminosos armados que atiraram contra a composição da Polícia Militar. Várias viaturas foram mobilizadas, inclusive do raio, para atender essa ocorrência policial registrada aqui no local. A área toda está sendo vistoriada por equipes a pé da Polícia Militar. Eles deixaram as viaturas, estão andando por aqui, tentando encontrar qualquer dos suspeitos, porque como foi muito rápido, não daria para eles chegarem, se distanciarem tanto. Agora a gente está vendo ali uma chegada da equipe do raio que vem pela contramão. Aqui do lado nós temos outra equipe também. Há uma mobilização grande de policiais militares de diversos batalhões aqui para prender os criminosos que estariam ocupando esse veículo, mas eles evaporaram. Inclusive essa vala aqui que divide as duas vias do 4º anel viário também está sendo um local por onde os policiais estão realizando uma vistoria com o objetivo de encontrar as pessoas que estavam nesse veículo. As buscas aos suspeitos já dura quase uma hora. Viaturas de um lado para o outro tentando encontrar rastros que possam levar aos criminosos, mas até agora eles não foram identificados. Apesar do emprego de muitas viaturas, de uma aeronave da Coordenadoria Integrada de Operações Aéreas, a CIOPAER, e de vários policiais de diversos batalhões, os criminosos não foram localizados por aqui. Eles fugiram. A polícia não sabe se eles conseguiram fazer refém alguém para tomar um veículo por aqui. O fato é que eles praticamente evaporaram. O veículo está aqui no local, vai ser solicitado um guincho, um reboque, para conduzir o carro até a delegacia da área onde o crime ocorreu. E a polícia vai seguir por aqui realizando buscas com o objetivo de localizar e prender os ocupantes desse carro, que tomaram o veículo de assalto para a prática de outros crimes. A polícia foi acionada e rapidamente localizou o veículo. Houve uma perseguição policial e nesse trecho aqui do 4º anel viário, eles abandonaram o carro e fugiram levando as armas. A polícia recuperou o veículo, mas até agora nenhum dos suspeitos foi capturado. O cerco vai continuar, a Polícia Militar se mobiliza para chegar até os autores dessa série de crimes, né? O crime de roubo do veículo, o crime de atirar na composição, a resistência à prisão e tudo mais. Nesse momento o veículo está sendo vistoriado porque os policiais tentam encontrar algo que possa levar até
os suspeitos. O carro foi abandonado bem próximo aqui de um condomínio chamado Orgulho do Ceará, que fica aqui do lado. Muito provavelmente possam ter fugido para lá. A polícia também fez uma varredura na região, mas eles não foram localizados. Muito provavelmente o carro foi deixado aqui justamente para não chamar atenção para lá, que é uma região dominada pelo crime. Mas é possível que eles tenham fugido para os apartamentos e já estão em casa, o que dificulta ainda mais a localização por parte dos policiais militares. COTAM, Policiamento Ostensivo Geral, Força Tática, Motopatrulhamento, CIOPAER, RAIO, várias composições mobilizadas para atender essa ocorrência com o objetivo de localizar os suspeitos. Não faltou esforço dos policiais, ainda estão sendo empregados os esforços, mas os suspeitos praticamente evaporaram. Ricardo Lima, para o Cidade 190.